A matemática, vista corretamente, possui não apenas verdade, mas beleza suprema. Bertrand Russell. O homem que conhecia o infinito. Baseado em fatos reais. Faculdade Trinity, Cambridge, Inglaterra, 1920. Tenho que elaborar uma fórmula, como eu nunca elaborei antes, para tentar ajudar vocês a dimensionar racionalmente a figura mais romântica da história recente da matemática. Ramanujan era indiano. E historicamente sempre foi difícil um inglês e um indiano se entenderem perfeitamente. Devo mais a ele do que a qualquer outra pessoa no mundo. E nossa parceria, nosso amor pela matemática, é o único incidente romântico na minha vida. Ele foi, de certa forma, uma descoberta minha. Eu não o inventei. Como outros homens grandiosos, ele se inventou. A minha dificuldade, então, não é o que não sei sobre ele, mas sim o que sei e o que sinto. Também pode ver que eu já tenho minhas próprias pesquisas matemáticas. Não tem diploma. Não posso empregá-lo. Escreverei uma carta de recomendação. Quem sabe alguém... Com todo respeito, senhor, recomendações eu já tenho. Eu preciso de um emprego. Por favor. Eu tenho esposa. Vocês são todos iguais. Fora daqui. Saia. Estou condenado, como Galileu. Ele morreu na miséria, sabia? Pelo menos continua bem-humorado. O que estiver escrito no seu destino será. Não pode mudar. Meu destino é ter uma mulher que mora com minha mãe doente enquanto durmo aqui com você. Tudo porque os britânicos acham que eu sou louco. Os indianos também. De onde é seu diploma? Não tenho um diploma. Então quantos tem? Nenhum. Para quem mais mostrou isto? Para todos. Britânicos, indianos, todos ignoraram meu trabalho. Posso te dar um emprego, mas todas as noites você terá que me ajudar a entender isto. Um emprego? Nós estamos combinados? Claro. Com certeza, senhor. Ótimo. Busque sua mulher para ficarem juntos. E vista isto. Siga-me. Sr. Francis, o livro Razão do Dia e nosso novo escrivão. Narayana, há quanto tempo trabalha para mim? Desde quando ajudei no projeto da ponte sobre o rio Godavari, o que agora me obriga a chamá-lo de senhor. Sr. Francis. Esse homem parece um morador de rua. Tire-o daqui. Senhor, por favor, perdoe minha aparência, mas eu sou realmente excepcional com números. O que hoje parece um vidro, eu prometo ao senhor que logo se tornará um diamante. Espero que seus cálculos tenham metade do requinte do seu ego. Thank you.
Amá, chegamos. É o que posso pagar por enquanto. É um lar. Por favor. Onde fica a cozinha? Fica dentro. Ah. Do casamento. Não se preocupe, eu posso dormir no chão. Estou acostumado. Eu tenho que voltar ao trabalho agora. Por que não está usando o ábaco? Bom, eu sou mais rápido pensando. Impressionante. Se o Sr. Francis passar por aqui, pelo menos finja que está usando. Vejo que anda estudando suas próprias formas. Papel é um material precioso aqui. Encontrará muitos pacotes perto das docas. Obrigado, senhor. Nos vemos à noite. Ramanujan, precisamos encontrar uma plateia com alguém que realmente entenda tudo isso. Eu falei com todos em Madras. Madras. Você sabia que esse nome veio de Mandaraiva, a terra dos estúpidos? O mundo é muito maior. A Inglaterra também. Não voltou para casa. Quem precisa se desculpar pela demora dele sou eu. Acho que por hoje chega, Ramanujan. Me desculpa. Disseram que ama números mais que pessoas. Algumas. Não você. O que você acha de recomeçarmos? Eu sou Ramanujan. E eu sou esposa. Vá em frente. Pode olhar. Por favor. Para que serve isto? É como uma pintura, eu acho. Só tente imaginar com as cores que não consegue ver. Mas para que serve? Não muito para você, infelizmente. Mas para mim isso é tudo. Talvez existam outras pessoas que também enxerguem e entendam. E para elas isso vai ser importante. Conhece essas pessoas? Não, ainda não. Eu quero entender, além das cores que eu não enxergo,
O que você vê? Areia? Isso. Imagine se pudesse ver tão perto que veria cada grão. Cada partícula. Sabe, existem padrões em tudo. Nas cores da luz, nos reflexos da água. Na matemática, esses padrões se revelam da forma mais incrível que existe. É bonito de se ver. Devia dormir na cama. Amar, meu chefe virou um amigo. Vai encontrar alguém que entenda o meu trabalho fora de Madras. Fora da Índia. É uma honra. Mas que bobagem é essa? Amar, ele vê alguma coisa em mim. Claro, tenho certeza disso. Nunca está em casa. Carnavier Bremens. É proibido cruzar os mares. Ramanujan. Ramanujan, me ouça. Esse trabalho é muito importante para morrer com você. Precisa ser publicado. Se você, um indiano, estiver por cima com essas fórmulas, os britânicos, mesmo subjugando a gente, terão que reconhecer que nosso brilhantismo é comparável ao deles. Narayana, por favor. Não posso. Você tem estado sozinho intelectualmente a sua vida inteira. Agora outras pessoas terão a chance de entender você, não apenas a sua namagiri. Imagine. É só o que faço, imaginar. Estas duas primeiras cartas, Baker, Hobson, e quem é este? Ah, é. É o Hardy, adora criticar os outros. Você sabia que sozinho ele reformou o sistema inteiro de exames Tripos? Revirou centenas de anos de história. Esse é o homem. Trinity, hein? Reis, primeiros ministros, Isaac Newton, Byron. Agora, talvez, até você. Problemas no continente? Sim, teremos. Nós vencemos os Frogs por um gol em Twinken. Falei das Balkans. Ah, as Balkans. Uma aqui que parece ter vindo de longe. Acha que é outro golpe? Eu gostaria de me apresentar como escrivão no Departamento de Contabilidade Indiano. O que agora? Realmente impressionante. Alguém se esforçou bastante. Um escrivão hindu e que está afirmando ter dado significado aos valores negativos da função gamma. Littlewood. Sem dúvida. Sabe, Littlewood, somente neste ano já recebi cartas alegando ter provado a sabedoria profética das pirâmides, as revelações dos anciões do Monte Sião e os criptogramas que Bacon supostamente escondeu nas peças teatrais de Shakespeare. Mas me mandando uma carta de um escrivão indiano pouco estudado de Madras,
Desafiando minhas afirmações, você realmente se superou. Bem, eu confesso que fiz afirmações parecidas. Então você admite. Mas isso faz 3 anos. Não. Eu estou falando da carta. Eu achei realmente brilhante, mas não sei onde consegui os selos. Você quase me enganou. Eu realmente não sei do que você está falando. Ah, por favor. Eu não sou tão idiota. Não tenho ideia de como te fazer entender, mas... seja do que você estiver falando, simplesmente não estou envolvido. Jogue. Senhor? Perdeu o jantar? Estou sem fome. Eu estou falando, estamos indo para a guerra, não tenho dúvida. Porque estamos sendo guiados como ovelhas fracas e ignorantes. E ninguém se incomoda em questionar nada. Está chegando, sinta um cheiro. É tão paranoico quanto Hard. Com todo respeito, Bert, não passa nem perto. Littlewood, dê 1 minuto. Sim, claro. Integrais, séries infinitas. Deus sabe o que mais. Desculpe. Sempre esqueço que não acredita num ser supremo. Pois é. Bem, se essa pessoa for genuína, acho bom reconsiderar. Tem que ser genuíno. Quem teria imaginação para inventar tudo isso? Sinto-me lisonjeado por ter pensado em mim. As duas séries infinitas são as mais intrigantes. É, destruíram minha teoria. Nunca vi nada parecido. Bem, são enganosas. Eu aposto nas séries hipergeométricas. O grande Littlewood se enganou. Diria que está no nível do Hobbes. Por ser inexperiente, levaria muito em consideração qualquer conselho que der. Sinceramente, S. Ramanujan. S de quê? Pergunte direto a ele. Pretende convidá-lo a vir aqui? Bom, não. É melhor deixá-lo apodrecendo no escritório em Madras. Ah, senhor Ramanujan. Parece que recebeu uma carta e o selo é da Inglaterra, Cambridge. Do senhor G.H. Hardy. Costumava vir aqui ver os barcos partindo. Sempre imaginei como seria estar em um deles. Finalmente estou aqui e me falem atravessar o mar. É proibido para nós. Eu não entendo. Se você for, nunca mais será o mesmo. Não estamos em Calcutá ou Bombaim. Ninguém casará com os nossos filhos, ninguém nem falará com a gente. Então nos mudaremos para Calcutá ou Bombaim. Além disso, não falo com ninguém além de você. Você promete me levar assim que puder? Prometo. Então é isso que faremos. Tem certeza que quer que eu faça isso? Corte. Om Namo Narayanaha. Satrasham megha varnam shubhangam. Lakshmikantam Kamalanayanam Vandeha Vishnum Bhavairam Sarvalokaikanatham Sarvalokaikanatham Shashankachakram Sakiritakundalam Sakitvastam Savishirubi Eksha. Cortou o cabelo? O que fez? Amá,
Eu decidi ir para a Inglaterra. Mas decidiu? Ou ela te convenceu? Para que os dois fugissem juntos, hã? Tudo culpa dela. Ela quer você só para ela. Por favor, cuidem uma da outra na minha ausência. Nunca esqueça suas preces. Não se contamine com a comida deles, se algum dia pretende voltar. Esqueça de mim. Eu nunca poderia. Eu prometo. Lá vamos nós. 10.000 quilômetros. Dá para imaginar? Conheço números maiores. Não deixe isso arruinar seu grande dia com Gong Gaijin. Austríaco e esposa assassinados. Não vamos ter guerra. Acaso você é o Ramanujan? Por acaso sou eu, sim. Ah. Olá. Desculpa. Oh. John Littlewood, é um grande prazer. Estava indo justamente me encontrar com você. Bem, que tal irmos juntos? Sim. Causa o efeito pretendido. Não se intimide. A maior sabedoria frequentemente vem das origens mais humildes. Me acompanhe. Ah, está vendo aquela árvore? Foi embaixo dela que Newton se sentou. A maçã caiu na cabeça dele e ele inventou a gravidade. Por aqui. Faz certo tempo que aguardamos a sua chegada. Um verdadeiro crime. Trazemos esses indianos por um custo altíssimo e veja o que acontece. É, sabe, não é por esse jovem, esse Ramji, seja qual for o nome, ser indiano. Nós temos estudantes indianos aqui. Mas todos são bem educados para começar. É uma vergonha. Ramanujan é um caso especial. E por que exatamente? Todos lemos a carta dele. Não há provas. Temos que acreditar na palavra dele? Não. Tem que acreditar na minha. Mudanças, cavalheiros. É algo maravilhoso. Então aceitem. Entendo o silêncio dessa gente como sinal de respeito. O Sr. Hardy está aqui? Estou ansioso para conhecê-lo, sabe? Deve ser um homem muito gentil para me trazer até aqui. Ah, falando no diabo. Olá,
Sou Hardy. Bem-vindo à Trinity, senhor Ramanujan. Pronunciei corretamente? Sim, senhor. Perfeitamente. É uma honra, senhor. Obrigado. Estou muito ansioso para começar nosso trabalho. Então, amanhã, 10 horas, na minha sala. Não vejo a hora. Eu falei algo errado? Não se preocupe. Eu cuido de você. Isso se você acreditar que ele realmente existe. Sabe, especula-se que o Sr. Littlewood aqui é uma mera imaginação do Hardy. Se algum dia ele errar, tem outro para culpar. Ramanujan, Bertrand Russell. Bem-vindo ao nosso asilo. Olá. Venha comigo, siga-me. Saia da grama. É apenas para membros. Com licença, senhor. Pode me dizer onde fica o pátio novo? O senhor Hardy? Por ali. Obrigado. Tem uma coisa na sua testa. Obrigado. Sapatos machucam meus pés. Desculpem o atraso. Está vendo? Você existe. Muito bem. Ramanujan, nós decidimos que, para o bem de todos, você deveria frequentar algumas aulas. Mas vim para publicar. Sim, na hora certa, espero. Antes, precisamos de provas do seu trabalho. Não precisa se preocupar com isso. Sabe, é apenas para se familiarizar com métodos mais formais que beneficiarão o nosso trabalho no futuro. Precisamos de uma linguagem comum. Não quer que conversemos com você, então, meu? Não. Mas querem que eu fale a língua de vocês. Isso. Bem, temos tempo para publicar. Ah, desculpe, mas com toda a humildade do mundo, como sabe? Eu não quero que isso morra comigo. Bom, eu garanto que não vai. Obrigado, senhor. Mas tenho muito mais para mostrar a vocês. Como disse, a carta tinha apenas uma pequena amostra das minhas descobertas. Sabe, até encontrei uma função que representa o número exato de números primos menor que X na forma de séries infinitas. Exato? É, achei que para publicar deveria ser algo inovador. Isso... é bem inusitado. Hardy, isso vai demorar uma vida. Talvez duas.
É muito preocupante ver você tão feliz consigo mesmo. Teria alguma coisa a ver com esses cadernos, hein? Poderia passar o resto da vida tentando provar metade disso. E nunca mais teria uma ideia original sua. Bertie, se eu pudesse provar, logicamente, que você morreria em 5 minutos, eu ficaria triste, mas minha tristeza seria incrivelmente mitigada pelo prazer da prova. Você pode realizar seu desejo com metade do continente em chamas. É. E um velho como aquele mandando aqui. Não. Não, você só está um pouco sentido, porque ele pode estar lá em cima antes de você. Bem, duvido que um rosto moreno enfeite essas paredes. Muito menos vire membro. Ramanuja, daqui. Sente-se com a gente. Bem-vindo. Sou Chandra Mahalanobis. Olá. Este é Andrew Hartley. Eu sou Ramanuja. Todos aqui sabem quem você é, amigo. Soubemos que você enfrentou o teorema dos números primos. Foi extraordinário terem trazido você. É uma honra. Tem outros indianos aqui? Alguns. Veio do sul? Sou de Calcutá. Aqui deve ser estranho para você. Na verdade, vocês são mais parecidos do que pensa. O pai dele foi professor, não exatamente homem da Trinity. Hardy conseguiu por méritos próprios. Acho que por isso chamou você. Ele tem esposa? Não. Dizem que é casado com o trabalho. Agora é casado com você. Pare. Ele é vegetariano. Eu sinto muito. Batata, senhor. Mas do que adianta? A batata é cozida na banha. Sinto muito. Não foi nada. Eu acho que eu já vou. Nos vemos mais tarde. Com licença. Ramanuja. Você gostou do jantar? Fazem um carneiro divino. Sim, senhor. Delicioso. E o seu quarto? Satisfatório? Quero que tudo seja agradável para que sejamos o mais produtivos possível. Obrigado, senhor. Os papéis são ótimos. Bem, use com sabedoria. Então, tenha uma boa noite. Muito bem. Vejamos. Você está acompanhando? Sim, senhor. Com bastante entusiasmo. Não ouvi anotando nada. Será que gostaria de contribuir? Venha cá, então. Venha. Pegue o giz. Mas eu ainda não terminei a prova. Como sabia? Eu não sei. Apenas faço. Bom, cavalheiros, parece que nosso tempo acabou. Obrigado pela atenção. Muito bem. Você não. Escurinho, escute bem uma coisa. Eu não aceito truques aqui na minha aula. Seu lugar não é aqui. E pode contar para o seu dono Hardy o que eu disse. Dá o fora!
Newton, aquele que superou a inteligência de todos os homens. Cordão sagrado. Ajuda a espantar espíritos do mal. Como foi com o Sr. Howard? Me desculpe, senhor. Passei dos limites. Não existe material publicado das aulas dele. Como conheci aquele teorema? Me veio à mente. Senhor Hardy, eu não entendo por que estamos perdendo tempo com essas provas. Eu tenho as fórmulas. Eu consigo entender suas alegações. Só não sei se você sabe como chegou a elas. Ou se as mesmas estão corretas. Existem sutilezas que... Mas estão corretas. Senhor, eu tenho novas ideias mais importantes. É, mas intuição não basta. Precisa ser provado. E um pouco de humildade lhe faria muito bem. Por que acha que querem o nosso fracasso? Porque sou indiano. Bem, tem isso. Mas também pelo que, de fato, nós representamos. Agora, Euler e Jacobi, quem foram? Matemáticos. Apenas nomes para você. Euler foi o matemático mais produtivo do século XVIII. Fez a maior parte dos trabalhos quando já era cego. Jacobi, como você, foi tirado da obscuridade e foi quase tão impressionante quanto Euler. Eu acredito que você está no nível deles. O que tinham em comum, o que vejo em você, é o amor por fórmulas. Está em seus cadernos. Me responda uma coisa. Por que faz isso? Tudo isso? Porque eu preciso, senhor. Vejo tudo. Como Euler. Fórmulas pelas fórmulas. Arte por si mesma. E como toda arte, reflete a verdade. É a única verdade que conheço, é minha religião. E você, assim como Mozart ouvia sinfonias inteiras na cabeça, dança com números ao infinito. Mas essa dança, essa arte, pouco cativa certas facções que nos consideram meros ilusionistas. Então, se vamos desafiar áreas da matemática que foram tão bem trilhadas, não temos o luxo de errar. Eu preciso que frequente as aulas, não ofenda os professores e continue suas provas, senão nossa experiência aqui estará fadada ao fracasso. Venha comigo. Quero te mostrar uma coisa. Existem muitas formas de honraria na vida. Para a gente, ser eleito membro certamente é uma, mas... na minha humilde opinião, deixar um legado aqui na REN, depois de partirmos, é a maior. Esta biblioteca abriga as epístolas de São Paulo, os poemas de Milton, a Bíblia de Morgan. Mas nas minhas estimativas de homem dos números, a grande obra é de Newton, a Principia Mathematica. Assim como Newton representa o aspecto físico do nosso trabalho, seus cadernos representam o abstrato. Levou muito tempo para Newton ser provado. E por isso temos obrigação de provar isto. E se fizermos isso, acredito que um dia, esses cadernos encontrarão um lugar aqui. Agora, você entende o que está em jogo? Ótimo. Escritório postal.
Espero que esteja se cuidando bem. E que o Sr. Hardy seja bom com você. Todos aqui estão orgulhosos de você. Mas a mais orgulhosa sou eu. Passo todos os dias sentindo saudades e esperando sua carta dizendo que me juntarei a você do outro lado do oceano. Você é tudo pra mim. Descobri uma série nova. Não estou interessado em séries novas. Achei que tinha explicado tudo. Preciso das provas. Nós fizemos um trato. Dê uma olhada nisso, senhor. É verdade. Como você sabe disso? Porque está escrito. Escrito onde, Ramanujan? Pegue meu casaco e vá para casa se vestir apropriadamente antes que congele. Senhor, eu vim de muito longe para estar aqui. Prometeu me ajudar a publicar. Não me olhe assim. É para o bem dele. Não dá para imaginar o quanto é inteligente pelo jeito que se veste. Mas o que é isso, afinal? Partições. Não, espera. Isto até você pode entender. P de 4 igual a 5. Isto significa que existem 5 maneiras de representar o número 4. 1 mais 1 mais 1 mais 1, 3 mais 1, 2 mais 1 mais 1, 2 mais 2 e 4. Parece bem simples. É. Parece mesmo, mas quando subimos o número de P para 100, existem 204.226 combinações diferentes. O Major McMahon fez tudo à mão, levou semanas. E agora ele acha que consegue criar uma fórmula. Coloque um número, qualquer número, e resulta no número de partições como mágica. Acredito que já tenha tentado resolver isso antes. É considerado impossível, insolúvel. Um mistério escondido no universo. Até hoje? Din, din, din. Bunga, din. Muito bem. Usando o teorema da divergência, qual o fluxo de F pelo S? O que ele está fazendo? Provas. Provas? É. Devia deixar ele correr, Hardy. Não sufocar o rapaz. Ele foi ver o cricket. É só seguir o guarda-chuva. Senhor!
Senhor Hart! Senhor Hart! Eu analisei essas provas, se é que podemos chamar assim, atentamente. Anotei onde estão faltando partes e onde cometeu erros. Eu poderia falar muito mais, mas já tem por onde começar. Escuta, eu sou duro com você pelo seu próprio bem, para poder ser publicado. Mas, senhor, pode publicar os cadernos e meu teorema de números primos. Está com eles desde que cheguei. É tudo o que mais quero, mas se publicar do jeito que está, vão acabar me mandando para um hospício. O senhor não entende. Eu não penso do mesmo jeito que o senhor. Os passos que quero, eu não sei fazer, eu não consigo. Você pode começar se esforçando ao máximo. E quem sabe não se surpreenda. Senhor, sabe alguma coisa que eu não sei? Aparentemente não. Sabe, Deus e eu não nos olhamos nos olhos. Então, se me preparo para a chuva, não chove. Por enquanto, deu certo. Eu sou Hard e vou passar a tarde na biblioteca Rank. Agora eu garanto um dia de sol. Eu sou o que vocês chamam de ateu. Não, senhor. Acredita em Deus, mas acha que ele não gosta do senhor. Ah, é mesmo? Olha, eu não ia te dar isto ainda, mas tomei a liberdade de fazer algumas provas eu mesmo. Só para mostrar onde podemos chegar juntos. Está vendo? Já foi publicado. Números altamente compostos, Sr. S. Ramanujan. Senhor Hart, obrigado. Obrigado, senhor. É com muito orgulho que hoje todos celebramos a publicação do artigo do meu filho pela Sociedade Matemática de Londres. Uma sociedade muito importante e prestigiada. Mami Parangô e Erainha Monandjá. E como está nosso gêniozinho? Não dê atenção a ela. Não sente tanto orgulho da conquista dele. Hã? Parangô Mamê. Hã? Ramanujan, levanta. Veio pelo telégrafo. Estamos em guerra. Aqui? Não, seu bobo, na Bélgica. Levanta, vamos. O rei está chegando. Deus salve o rei! Patriotas ridículos. Bertie pediu para ajudar com a união de controle democrático ou coisa assim. Já posso começar? Ora. Bem, recebi uma carta do escritório de guerra hoje cedo. Parece que precisam de ajuda com balística. Balística? Você? É, eu sei. Eu tentei explicar, mas eles são muito teimosos. É. Você não vai mesmo sentir a minha falta. Existe uma teoria aqui de que eu não passo de uma figura da sua imaginação. Isso não é verdade. Ah, o Ramanujan está lá. Existe motivo para ele não gostar de provas, sabia? Podem ser desagradáveis para suas fórmulas. Como assim? Ah, sabe, eu tenho algumas reservas acerca do trabalho dele. Não. O que você esperava? Pode pertencer a um mundo além do nosso. Mas não é Deus. Isso é um alívio. Não é. Como o Jonah que virá pra cá agora? Calma. Disseram que acaba até o Natal. Por favor, termine dizendo que é claro que eu vou. E para que ele não se preocupe com a guerra. Está longe daqui. E que eu vou esperar os preparativos necessários. E também que eu o amo. Amo muito. Isso é tudo. Faça sua marca aqui. Conheci seu marido. Passava o tempo todo no templo. Ainda está lá, na alcova.
Amar. Amar, por favor, pode enviar para ele? Ele tem que saber que vou, mesmo com guerra. Amar, por favor, me deixe ajudar. Onde estão os legumes? Racionados para a guerra. Esse também, obrigado. Escritório postal. Não tem carta para você. Por favor, dê outra olhada. Eu já dei outra olhada. Está segurando a fila, moço. A mãe esqueceu de escrever. Vejam quem é. O gênio escurinho. Acredita que mandaram a gente enquanto ele fica aqui no luxo? Ei, aonde pensa que vai? Seu escurinho aproveitador. Ei, ei, estou falando com você. Ei! Este país é nosso. Não esqueça disso. União de Controle Democrático. Reunião hoje. Vitória a qualquer preço? Vitória para quem? Isso mesmo, senhor. Isso mesmo. Ótimo. Entendo que é inevitável que qualquer interessado primordialmente na paz se torne impopular em tempos de guerra. Mas talvez seja apenas mais um motivo para nós existirmos. Isso, toda razão. Senhor Littlewood gentilmente ofereceu seus aposentos enquanto está fora resolvendo complexidades de balística. Tarefa para a qual é tão pouco indicada. Por favor, fiquem longe dos meus livros. Ou seja, da coleção de uísque dele. Muito obrigado por terem vindo. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado por terem vindo. Reuniões da OCD estão proibidas na faculdade. Que intrometido! E o nosso estava na posição completamente equivocada. O que significa isto? Pensei que escolheria mais sabiamente suas lutas. A boa vontade dessa faculdade é que deixou o Ramudian ficar aqui. Mas o que é que a OCD tem a ver com o Ramanujan? Saiba que seu amigo Russell será dispensado das aulas por insistir em fazer panfletagem. E soubemos que outros terão o mesmo destino.
Está me ameaçando? O Sr. Howard está apenas tentando explicar a precariedade da sua situação. Tem toda a liberdade de levar o assunto para o conselho da faculdade. Tenho certeza de que levarei, pelo princípio. Palavrinha perigosa com todos aqueles seus colegas liberais na França. Mudança, Hard, não era o que queria? Trate de se acostumar. É do Sr. Littlewood, senhor. Se me permite, ele e o campo de batalha têm tão pouco em comum que uma bala nunca o verá como alvo. Que coisa, Littlewood. Meu caro Harold, por favor, perdoe esta transgressão pessoal. Parti para essa guerra terrível e não faço a menor ideia se um dia voltarei. Felizmente, diferente de você, posso procurar conforto em Deus. Queria deixar claro dois pontos. O primeiro é que o trabalho de Ramanujan sobre números primos, ainda que brilhante, na verdade está errado. O outro ponto é mais subjetivo. Ramanujan, na verdade, é um verdadeiro milagre. O homem extrapola qualquer noção de brilhantismo que pude entender em vida. Esqueça do Jacobi. Podemos compará-lo a Newton. Hoje acredito que para Ramanujan, cada número inteiro positivo é um amigo bem próximo. E por isso, você também tem uma responsabilidade. Precisa cuidar dele e garantir que seu trabalho tenha significado. Não deixe o Howard e seu bando vencerem. Entenda, Hardy. Você também está lutando numa guerra. Não deixe Ramanujan à própria sorte. Então, aí está. Ele deixou isto para você ver pessoalmente. O teorema de primos está errado. Não está. Não pode ser. É bem interessante. Se comparar a aproximação do número primo com o real número primo, os cálculos dizem o quê? Que é sempre maior. Mesmo com 1.000? 1 milhão? 1 bilhão? É? Onde está a prova? Eu dei para o senhor. Aquilo prova. Não. Por maior que a obviedade intuitiva possa parecer, quando colocado nos cálculos, fracassa. O Sr. Littlewood calculou um número e ele mostra que seu teorema às vezes prevê menos, não mais, que o verdadeiro número de primos. Seu teorema está errado. E é por isso que não podemos publicar mais até que finalmente confie em mim nessa matéria de provas. Intuição também tem limites, Ramanujan. Para! Eu não aguento mais ouvir isso. Intuição? Fala essa palavra como se fosse nada. É o que acha dela? É o que acha de mim? Olha, me desculpe, o que eu não entendi aqui? Você nem olha para mim. Muito menos me conhece. Você é um homem sem fé. Eu não vejo foto de ninguém aqui, nem da família. Quem é você, Sr. Hard? Como se atreve? Como se atreve a me julgar? Mas é você que me julga, não percebe? Não. Para ser franco, não. Não sabe do que eu abri mão para estar aqui? Eu não tenho nada. Não está vendo os hematomas no meu rosto? Eu tenho esposa, Sr. Hardy.
Enfim. Ramanujan? É você? Senhor Hardy. Está doente? Nada sério. Mesmo? Ah. Estou indo para o Rain. Acredite ou não, quando encontramos o caminho pelas macas, ainda temos livros lá. As provas que deixou. Maravilhosas. Maravilhosas mesmo. Então, vamos voltar ao trabalho? Amanhã de manhã. Sim, senhor. Ótimo. Eu sinto muito, senhor. Era um jovem incrível, o melhor da classe. Eram todos jovens incríveis, receberam tanto conhecimento aqui, sacrificados por alguns palmos de terra. Dizem que é o preço da vitória. Bem, Bert. Estou preocupado com o Ramanujan. Por quê? Bom, ele não parece ele mesmo. E como você saberia disso? Eu mal o conheço, admito. Mas acho que ele não está bem, parece mudado. Nós brigamos feio. Justamente sobre intuição. Ele saiu enfurecido e no dia seguinte apareceu com aquelas provas maravilhosas. Bom, Harold, conseguiu o que queria. Como assim? Você, com sua maldita disciplina, finalmente dobrou o espírito dele. Avisei para deixá-lo correr. Ele não é um cavalo de corrida. Não, não é. Mas como você não o trata como ser humano, eu achei que... Bom, talvez como cavalo não fosse um mau começo. Major, podemos conversar? Não tenho tempo para você. Partições. Sobre Ramanujan. Um cretino. Excessivamente arrogante. Bem, ele não será capaz de conseguir sem você. Não será capaz de conseguir nunca. Eu analisei bem seu trabalho de partições. Parece bem perto de um grande progresso. Agora que você adotou a disciplina correta, acho que devia conhecer o Major McMahon. Ele é o chefe de combinatória da universidade e também um dos seus maiores opositores. Disse que partições não podem ser feitas. Principalmente por alguém como você. Mande ele contar números bem altos. Entre por sua conta e risco. Ah! Estava te esperando. Raiz quadrada de 58.639. Agora? 242. E o que mais? Ponto 1549. 090. Qualquer criança responde. Minha vez.
Pergunta. Mesmo número ao quadrado. 3.438.532.321. Ah! Acabei com você. Combinatória é o meu trabalho. Jogo de dados glorificado. Mas como são atrevidos vocês dois. Fracassam com primos e acham que conseguem resolver partições? É impossível, já disse. Principalmente por você. Eu posso. E eu vou. Não, eu vou. À mão. Com adições lentas e dolorosas, tenho certeza absoluta que qualquer fórmula que criarem estará fatidicamente errada. Assim voltará logo rastejando para o buraco de onde veio na Índia e poderemos enterrar sua brincadeira, Hardy. Então, até qual número preciso ir? Pede 200, basta. Eu vou conseguir. Finalmente o P-200, hora da verdade. Olha, Madras já foi minha base. É. Então você primeiro. Qual fórmula te ocorreu? 3.972.998.000. Meu Deus. Está perto. Nos 2%. Bom, eu estou pasmo. Major McMurrow, eu quero lhe apresentar o senhor Ramanujan. Consultório médico. Há quanto tempo? 3 semanas. Uhum. E a febre? Mas... Inspire. Inspire. Bem, nada bom. Todos os sintomas de tuberculose. Eu sinto muito. Você é um terreno fértil para infecções. Sinto muito, Ramanujan. O Hardy não pode saber. Corram! Corram! Um zeppelin! Por aqui! Sendo punido. É sua febre. Ele não respondeu? Não. Aonde vai?
de mim. Veja, você tinha razão. O teorema de Cauchy funciona. Está conduzindo ao conceito de círculo. Com 2000 deve baixar a menos de 1%. E como N vai ao infinito, o erro chega a zero. Viu? Está começando a ver as nuances e complexidades que antes eram meros vultos. Que dupla improvável formamos. Se resolvermos partições, será uma descoberta monumental. Indiquei você para membro, fellowship. Senhor Hardy, obrigado. Anda comendo bem? Apesar do racionamento, temos o suficiente no refeitório. Eu estou bem. Não é nada. Pode me responder uma coisa? De onde é que vêm suas ideias? Eu não sei. Por que devo ir às reuniões do conselho se eu serei expulso? Se acha que fará de um charlatão um membro, está muito enganado. Ah, por favor, me diga que não indicou ele. Ele vai decifrar partições. Tem mérito. Você mandou deixá-lo correr como cavalo. Foi o que eu fiz. E agora eu preciso estimulá-lo. O que está querendo é aliviar sua própria culpa. Mesmo com tanta inteligência, você consegue ser muito burro. Então, quanto à indicação do senhor Srinivas Ramanujan, nós podemos abrir a votação. Desculpe vir tão tarde. Mas cabe a mim avisar você. Eu sinto vergonha de mim e da faculdade. Negaram sua posição de membro. Obrigado por me avisar. Eu sei que fez o que pôde. Ramanujan? Enfermeira!
Quer que eu acorde? Não. Virá quando estiver pronto. Com licença, doutor. Este cavalheiro procura o estudante indiano. Ah, certo. Ele chegou ontem à noite, bem desorientado. Febre altíssima. E ele estava aqui. Sua condição piorou. Você não tem muito tempo. É melhor cuidar de suas pendências. O grandioso circo. Tem familiares aqui? Alguém? Trem metropolitano. Senhor, um incidente em Londres. Chame um táxi, por favor. Teve muita sorte com o trem. O condutor viu antes dele pular. O perigo são os pulmões. Faz algum tempo que ele tosse muito. Não é tosse, é tuberculose avançada. Mas tem alguma coisa que possamos fazer? Rezar. Ele precisa de um milagre. Sr. Hardy. Me desculpe por causar tantos problemas. Você me deu um susto. Autoprofecia. Minha esposa esqueceu de mim. Não tenho ninguém. Eu entendo que se sinta assim, mas se tivesse me contado, podia ter ajudado. Podia facilmente ter sido eu. Que bom que não foi. Já causou problemas com esse Ramanujan. Pensarei em vocês dois. Onde você vai? Ah, pegar a estrada de Oxford. E esperar até implorarem para que eu volte. Adeus, Harry. Tchau, Bertie. Pena que não levou o Hardy junto.
Ainda não vejo qual a contribuição dele. Conversei com o Major McMarron. Parece que Ramanujan está perto de uma grande descoberta. Isso mesmo. Partições. Oh, mas isso é impossível. É o que veremos. Está um gelo aqui. Está aquecido? Tente dormir. Eu tenho que ficar perto do cano para não congelar. Teria sido melhor se o trem tivesse me atropelado. O quê? E reencarnado como cocô de pombo? Desculpe não ter sido um amigo melhor no sentido tradicional. Eu sei que precisava de um, mas eu não sou bom nisso. Eu nunca fui. A vida para mim é... É e sempre foi a matemática. Queria saber como tenho minhas ideias. Minha deusa, Namagiri, ela fala comigo. Coloca as fórmulas na minha língua quando eu durmo. Às vezes, quando rezo. Você acredita em mim? Porque se for meu amigo, sabe que o que estou falando é verdade. Se for realmente meu amigo. Não acredito em Deus, nem em nada que não se possa provar. Então não pode acreditar em mim. Não entende? Uma equação não tem significado para mim, a não ser que expresse um pensamento de Deus. Talvez então seja melhor nós continuarmos sendo o que nós somos. Quando eu estava na escola, lembro que um capelão dizia: sabemos que Deus existe porque é como uma pipa. Sentimos ele puxando a corda e sabemos que está lá. Então eu disse: e se não tiver vento e a pipa não voar? Não, não posso acreditar em Deus. Não acredito na sabedoria imemorial do Oriente, mas em você eu acredito. Obrigado. Gostaria muito de terminar o que começamos. Ótimo. Eu trouxe alguns cálculos, caso se sinta melhor. Depois quero ir embora. Embora? Assim que possível. Ou se eu morrer, quero que prometa que vai me levar para casa. Você não vai morrer. Ah, chegou para você. Vou te deixar em paz. Tente fazer o que os médicos pedirem. Sei que não é seu costume. Nunca saberei por que decidiu me abandonar. Apenas uma carta em resposta às diversas que eu enviei teria sido suficiente. Vim morar com a família do meu irmão e aqui ficarei. Esta última carta é para dizer adeus. O que aconteceu? Eu não sei. É um péssimo paciente. Não acredita na medicina. Não come nada. Só reza para Namagiri. Eu também rezaria se você fosse meu médico. E eu sou o maior dos ateus. A culpa é minha. É. Pode ser.
Estamos entre ponto 004. Isso não pode morrer comigo, Sr. Hardy. Você não vai morrer. Se isso estiver correto, você fará a diferença. Eu tenho as provas. Ah, meu Deus. Ele conseguiu. Realmente conseguiu. Tem que ser um fellowship. Ah, seja prático, Hardy. Vai fracassar novamente. Com a sua ajuda, ele não vai. Também existe outro jeito. Se fosse um fellowship real. Um FSR? Uhum. Ele é indiano. McMurrow, preste atenção. Ele precisa muito disso. Faça isso aqui chegar ao Tenente Littlewood. Ah, Littlewood. Onde? Sr. Hobson, Sr. Baker, alguém que gostaria de conversar sobre o Sr. Ramanujan. Cavalheiros. Trinity o recusou. Eu só quero a oportunidade de defender o caso, respaldado pelos méritos dele. Pode tentar, mas acredito que o resultado será o mesmo. Olá, Hardy. Bom dia. No que foi que você se envolveu desta vez? John. Que bom que você veio. Eu não perderia isso por nada. Então, agora viram o trabalho sobre partições e o incrível avanço que ele alcançou. Lembrem-se que tudo feito por um homem com limitações de conhecimento tão assustadores quanto sua profundidade. Podem existir opiniões distintas sobre a importância do trabalho de Ramanujan e a influência que pode ou não exercer na matemática do futuro, mas sua grande dádiva é a profundidade e a inacreditável originalidade. O Sr. Littlewood um dia disse que cada número inteiro positivo é amigo próximo de Ramanujan. Acredito que é verdade. Ele me disse que uma equação não tem significado a não ser que expresse um pensamento de Deus. Bem, apesar de tudo em mim afirmar o contrário, talvez ele tenha razão. Afinal, não é exatamente essa a nossa justificativa da matemática pura? Somos meros exploradores do infinito em busca da perfeição absoluta. Nós não inventamos essas fórmulas, elas já existem. E apenas esperam alguma das mentes mais brilhantes, como a de Ramanujan, predizer e provar. Então, no fim, fui forçado a considerar quem somos nós para duvidar de Ramanujan. Muito menos de Deus. Obrigado. Bom, chegou o momento, senhor. Eu vou esclarecer. Nós podemos abrir a votação. Não bastou esse charlatão desperdiçar uma vez nosso tempo. Agora, o Hardy arrastou aqui a única pessoa no mundo que o apoiaria nas trincheiras. Não, já chega. Chega com esse Ramudim. Littlewood não é o único. Acho que tem a mente mais brilhante que eu já vi na minha vida. E o nome dele é Ramanujan. Hardy?
Escritório telegráfico. Entrada. Sou membro da Sociedade Real. Ele escreveu. Janek, se tivesse ido com ele, nunca mais voltaria. Vai mesmo voltar para casa? A guerra acabou. Já é hora. Bom. Como membro da Sociedade Real, ficarão muito orgulhosos de você. Devo tanto a você? Não, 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 não. Eu que devo a você. Vem, vem pela grama. Está atrasado. Senhor, não posso. Eu não sou membro daqui. Você tem certeza disso? Bom, sendo FSR, o que podem dizer? Repita comigo. Eu, Srinivas Ramanujan, fui eleito membro da Faculdade Trinity. Eu, Srinivas Ramanujan, fui eleito membro da Faculdade Trinity. Desculpe o atraso. O taxista se perdeu. Devia saber pelo número. E qual era? Um bem chato. 1729. Não, Hardy. É um número bem interessante. É o menor número possível da soma de dois cubos em duas maneiras diferentes. Você avisou sua família? Só ela que não. Não sei se recebeu minha carta. Eu sou completamente ignorante no assunto, mas vou dizer o seguinte. Não existem provas nem leis fundamentais que determinem o resultado dos problemas do coração. Disso tenho certeza. Talvez, quando nos reencontrarmos, você tenha esses problemas. Talvez. Sentirei sua falta, amigo. E eu a sua. Eu quero uma carta sua com novos trabalhos toda semana. E volte para cá daqui a um ano. Eu prometo. Thank you.
Um ano depois. Correspondência da tarde, senhor. Obrigado. Da Índia. Finalmente. Ele vai voltar, senhor? É difícil descrever com palavras o que eu devo a Ramanujan. Sua originalidade tem sido uma fonte constante de proposições desde que nos conhecemos. A sua morte foi um dos piores golpes que já senti. Mas hoje, quando eu me deprimo, quando sou obrigado a ouvir pessoas cansativas e pedantes, digo, eu fiz o que vocês nunca fariam. Eu fui parceiro de Littlewood e de Ramanujan como um igual em algo. Vamos pegar esse aqui. O quê? 1729? Não vi o que tem de especial. Eu também não, na primeira vez. Em 1976, o caderno perdido foi encontrado com fórmulas inovadoras do último ano de vida de Ramanujan. Foi de tal importância que acabou comparado à descoberta da décima sinfonia de Beethoven. Passado um século, essas fórmulas continuam sendo usadas para entender o comportamento de buracos negros. A doença de Ramanujan voltou durante seu retorno à Índia. Após um ano com sua esposa Janaki, ele morreu aos 32 anos. Seguindo a tradição indiana, Janaki nunca mais se casou. Hardy e Littlewood continuaram uma parceria que durou o resto de suas vidas. Suas notáveis conquistas durante os 5 anos que passaram juntos inspiraram e influenciaram gerações de matemáticos. Versão brasileira, Unidub.